oprimidos e desesperados, com esperança no início, na bênção do Deus, seu Salvador. As histórias mais bonitas. E Abraão conduziu-os com fé, salvando o povo do Senhor. Numa longa caminhada agreste, eles seguiram com o profeta, cruzando desertos sem ter fim. Esta é a história da criação do céu e da terra. A terra de Canaã, a terra de Canaã. Abraão era um comerciante rico. Vivia com a sua gente numa cidade da Mesopotâmia chamada Ur. Casara com uma mulher lindíssima, Sara, mas de quem não tinha filhos. Um dia, Abraão partiu de Ur com a sua mulher, o seu sobrinho Lot e com toda a sua tribo em direção ao norte, seguindo o curso do rio Eufrates, instalando-se de seguida na região de Arã. Havia algum tempo que Abraão tinha entendido que os deuses que os povos adoravam eram somente estátuas de pedra e os seus sacerdotes eram homens banais como ele. Uma noite, o Deus verdadeiro, que lera os pensamentos no seu coração, chamou-o. Abraão, sou eu o único Deus, o Criador do céu e da terra. Sobe até ao cimo do monte que está à tua frente. Abraão, levanta os olhos do lugar onde estás e lança o teu olhar para o sul e para o norte, para o oriente e para o ocidente. Todas as terras que vês, eu te as dou, a ti e aos teus descendentes para sempre. Farei a tua descendência numerosa como as areias das praias do mar. Vai-te da tua pátria e da casa do teu pai para o país que eu te indicarei. Farei de ti um grande povo, hei de abençoar-te, e tornarei o teu nome conhecido. Abençoarei os que te abençoarão, e os que te amaldiçoarão por mim serão amaldiçoados. Em ti serão abençoados todos os povos da terra. Abraão partiu então de Harã, atravessou montanhas e desertos até ao Egito. No seu regresso, montou as tendas na terra de Canaã. Durante a longa viagem, que durou dezenas e dezenas de anos, Abraão respeitou sempre a aliança que selara com Deus e manteve-se fiel à sua promessa. Quando a ira de Deus puniu a malvadez dos habitantes de Sodoma e Gomorra, Abraão pediu a Deus misericórdia para os homens bons e justos. E o seu sobrinho Lot, com toda a sua gente, foi poupado. Um dia, estava Abraão acampado nos carvalhos de Mambré, no Hébron, quando foi visitado por três mensageiros de Deus, três anjos, que lhe anunciaram a realização da tão desejada promessa de Deus. Sara, apesar da idade, iria finalmente dar à luz um filho, Isaac. Quando a criança nasceu, Abraão sentiu uma grande alegria, mas a sua felicidade foi ensombrada pelos ciúmes de Sara em relação a Ismael, o filho da escrava, que consolara até então o coração do velho Abraão. O patriarca foi então forçado a separar-se de Ismael, dedicando todo o seu amor ao filho Isaac, que crescia a cada dia com mais beleza e força. Isaac, apanha aquele tronco e atira-o. Ah, é incrível! Quando eu era moço, muito mais moço, era um campeão com o cutelo. Mas estou a ver que ainda me sai muito bem. Pai! Diz Isaac. Quando é que vou poder ter uma espada só para mim? Ainda é muito cedo para ti.
Muito cedo. Mas o teu momento também há de chegar. E nesse dia, se Deus me conceder a graça de estar vivo, serei eu próprio a escolhê-la para ti. Olha lá embaixo, há pegadas na areia. São as marcas de uma caravana. Parecem-me as pegadas de um animal. Pai? O que é, Isaac? Não sabia que também viviam animais no deserto. Como conseguem viver em lugares semelhantes? É Deus que provê a sua existência. Foi Deus que lhes ordenou para viver aqui? Mais ou menos. A sério? Mas onde é que eles conseguem encontrar água? Fica descansado, Isaac. Deus protege-os. Ei, ei! Há um oásis lá em cima. Mas nunca aconteceu ao pai perder-se neste deserto? Não. Nunca, Isaac. Contando que sigas o movimento do sol de dia e as estrelas à noite, nunca te enganarás na tua rota. E isto também serve para o caminho da vida, Isaac. Contando que tenhas o coração aberto à voz de Deus e sigas a sua palavra, nunca te perderás. Jarros, jarros para o azeite e para o vinho. Comprem peles. Peles preciosas. Seda de linho e de algodão. Uma prenda para a sua mulher. Olhe, uma lindíssima pele de coelho. Sim, é realmente muito bonita, mas... A sua mulher já deve ter uma idade muito avançada, não é verdade? E as noites do deserto são frias para uma senhora da sua idade. Ofereça-lhe algo com que se possa cobrir, caso mereça. Quem sabe quantos filhos ela lhe deu? Foi só um. Aquele é o meu único filho. E amo acima de tudo. Acredite em mim, esta pele dará um belo cobertor. Passa-me aquela espada, por favor. Esta? Deixa-me examiná-la. Sim, é perfeita. Compro-a. Mas que fará uma senhora de idade com uma espada tão afiada? Quem te disse que era para a minha mulher? Comprei-a para o meu filho. Isaac? Comprou-a para mim? Gostas da tua espada? Oh, gosto. É ainda mais bonita do que eu imaginava. Servir-te-á na vida para te defenderes dos teus inimigos. Onde foi que a comprou? Estava ao lado de outras mercadorias da bancada de um comerciante. Quando a vi, percebi logo que era a tua espada. Também comprou uma coisa para a mãe? Fica descansado. Ah. Está dentro do saco, em cima do outro burro. Uma pele de coelho. Já chegámos a Abimeleque. Aqueles são os campos que Abraão usa para as pastagens. Estes nómadas desordeiros têm de ser escorraçados daqui sem piedade. Cabe a mim decidir o que se deve fazer. Por isso, primeiro vou falar com Abraão. Tu retira-te com os teus homens para trás do oásis e espera. Sim, meu senhor. Venha!
Abimeleque! O que devemos fazer? Para as grutas! Refugiem-se nas grutas! Escondam primeiro as mulheres e as crianças. Recolham o trigo e ponham-no em lugar seguro. Isaac, isto não é um jogo. Somos forasteiros no território de Abimeleque e por isso temos de o receber amigavelmente. Toma conta das ovelhas. Não se preocupe. Parem. Sou que traíste a minha hospitalidade. Por que o fizeste? Abimeleque, ao saber da tua chegada, mandei preparar uma mesa farta. Senta-te e depois conversaremos. Não posso aceitar o teu convite. Mandaste matar dois dos meus homens sem motivo. Juro-te que não se passou assim. Tinha aberto um poço no deserto para tirar água. Mas há um mês atrás os teus homens vieram e apoderaram-se dele. Não satisfeitos com o que tinham feito, mataram dois dos meus servidores. Assim, no dia seguinte, os homens da minha tribo atacaram os teus e retomaram o poço. O que terias feito no meu lugar, Abimeleque? Por que é que não me informaste logo? Não sabia que os meus homens te tinham deixado sem água. Ah, então agora está tudo resolvido. Não. Não partirei daqui sem que me dês dois homens em troca daqueles que me mataram. Não penses nisso, Abimeleque. Foram os teus soldados que nos agrediram. Sabes como é difícil encontrar água no deserto. Sem o poço, muitos de nós teriam morrido. Uma vez, não temeste a Deus e ele puniu-te. Queres que tal suceda de novo? Não te quero expulsar do meu território, mas tens de me jurar em nome do teu Deus que não me atacarás mais, nem a mim, nem aos meus filhos, nem aos meus descendentes. E isto será válido para sempre, tal como eu agi amigavelmente contigo, tu deverás agir com o país que te acolheu, mas onde és um estranho. Juro-te em nome de Deus. Para selar esta nossa aliança, quero oferecer-te algumas cabeças no rebanho. Aceita-as, por favor. Será uma compensação para os teus soldados. E chamarei este lugar Bersebea, ou seja, o Poço do Juramento. Agora! Picol. Estes homens queriam roubar as nossas ovelhas. Larga-os! Mas estavam dispostos a matar-nos, tal como há um mês atrás, quando nos tiraram o poço. Ordeno-te que os largues. Quem é este rapaz? É o meu filho, o único que tenho. Chama-se Isaac. É o teu único filho? Tens um filho muito forte e corajoso. Terá um futuro coroado de glória. Sim. E se obedecer à palavra de Deus, ele abençoá-lo-á. Mais uma coisa, Abimeleque. Aceita estes 7 cordeiros da minha parte, para não te esqueceres que fui eu que abri este poço. Senhor, abençoai o meu filho. Abençoai o meu filho Isaac. Abraão. Abraão. Sim, senhor. Toma Isaac, teu único filho,
Vai ao território de Moria e lá, numa montanha que eu te indicarei, oferecer Moás em sacrifício. Isaac? Senhor, estás a ordenar-me que mate meu único filho? Abraão, faz como eu te disse. Isaac? Sim, pai. Isaac, temos de partir para uma viagem. Prepara-te. Estou pronto, mas posso saber onde vamos? Para muito longe, para o território de Moria. Porquê? Temos de obedecer a uma ordem do Senhor. Qual o cordeiro que levo para oferecer em sacrifício? O Senhor proverá um quando lá chegarmos. Posso levar a minha espada comigo? Com certeza. Quer água? Hã? Oh, obrigado. Está cansado? Quer parar um pouco mais adiante? Não, não, Isaac. Descanse, não quero que se fatigue muito. Abraão, Abraão. Sim, senhor. Sobe a montanha que está à tua frente com Isaac. Levanta um altar, coloca a lenha e imola o teu filho em sacrifício a mim. Ó, senhor, farei tal como me ordenastes. Patrão, o que devemos fazer? Esperai aqui. Até logo. Está na altura de levantar o altar. Eu trato disso. Mas onde está o cordeiro para o sacrifício? Deus o proverá. Já entendi. O altar está quase pronto. Isaac, és tua vítima do Senhor. Tens de te submeter à sua vontade. Tenho de ser queimado no altar. Tens, Isaac. Infelizmente, é essa a vontade de Deus. Pai, Deus ordenou-te que me matasses e eu obedecer-te-ei. Isaac. Eu não tenho coragem. É a vontade de Deus. Isaac, meu filho adorado.
Deus! Abraão! Abraão! Que crês? Que crês ainda? Basta, Abraão. Não toques no menino, não lhe faças mal. Agora sei que temes a Deus, pois não lhe recusaste o teu filho, o teu único filho. Falo descer do altar. Devolveis-lhe a vida? Eu agradeço-te, Senhor. Pai. Isaac, o Senhor poupou a tua vida. Ah, Pai. Isaac, meu filho. Olha um animal. Vamos oferecê-lo em sacrifício. Sim. Deve ter ficado preso. É um cordeiro. O Senhor aceitará este sacrifício. Porque obedeceste à minha palavra, juro por quem sou que te hei de abençoar e que hei de multiplicar os teus descendentes como as estrelas do céu e as areias das praias do mar. A tua descendência apoderar-se-á das cidades inimigas e nela serão abençoadas todas as nações da terra. Os acontecimentos deste conto estão escritos na Bíblia, livro do Gênesis, do capítulo 21 ao 22. Se quiserem saber mais. A vida de Abraão e das suas gentes não foi fácil. Eram hóspedes indesejados em territórios hostis e difíceis. A Bíblia narra as contendas entre Abraão e o filisteu Abimeleque, um dos senhores das terras de Canaã, que controlava as explorações dos veios de água no oásis de Bersabeia, no deserto de Negev. Por que tanto ódio por causa de um poço? Pode considerar-se a posse deste oásis como um episódio-chave na história de Israel. Pode ser a prova de que a tribo nómada de Abraão se instalou naquele território. A posse das reservas de água era, por isso, vital. Era necessário proteger-se pela força, mas proteger-se pelos acordos era ainda mais importante. Eis então que a Bíblia nos narra um facto pitoresco ocorrido entre Abraão e o filisteu Abimeleque. Como se desenrolaram os factos na realidade? Quando é que esse tratado foi elaborado? São histórias muito antigas, nas quais se confundem épocas, acontecimentos, recordações. Mas a verdade é que fazem referência a Abimeleque, como filisteu que era na realidade. A história diz que este povo se instalou na Palestina por volta do século 13 a.C. Ou seja, vários séculos volvidos sobre a época de Abraão. Recorreremos então à etimologia que confirma a ideia do pacto, do tratado. A palavra Bersabeia significa Poço do Juramento. Outros há que a interpretam como Poço dos Sete. Ou seja, as sete ovelhas que o patriarca ofereceu a Abimeleque como garantia para poder desfrutar do ou dos vários poços do oásis de Bersabeia, nas margens do deserto do Negev. Este deserto ocupa a parte meridional da região, que na época de Abraão se chamava Canaã, porque era habitada pelos cananeus. Essa região foi posteriormente chamada Palestina pelo povo que ocupou a parte costeira, os filisteus. É esta a Terra Prometida, uma pequena região que mede de norte a sul menos de 230 quilómetros. E da costa do Mediterrâneo ao Mar Morto, pouco mais de 80. Na época de Abraão, esta região era a terra de Canaã, uma província egípcia composta pelo Líbano, pela Síria e pelo território que hoje se chama Israel. Um conjunto de diversos grupos étnicos habitava essa região. Os cananeus, os amorreus, os amonitas, os elamitas e outros.
Nomes fascinantes e sugestivos que a Bíblia transcreve fielmente e que descreve como sendo os povos pagãos contra os quais Israel travou vários conflitos religiosos. As suas divindades eram Baal, Astarte, El e sua mulher Asherah. Várias vezes estas divindades ameaçaram substituir Yahvé no coração do povo. Gentes que praticavam uma religião permissiva e violenta, recorrendo até a sacrifícios humanos. A Bíblia recorda esses sacrifícios com horror, ilustrando-os no dramático episódio de Abraão, posto à prova por Deus, que lhe pede para sacrificar o seu único filho. A Bíblia pretende mostrar ao povo de Deus que esses sacrifícios, símbolos de obediência e de fidelidade, são práticas primitivas e inconcebíveis. Conduziu-os com fé, salvando o povo de Deus.